para fazer meu conjuntinho, vou usar essa malha camuflada. É uma malha de camiseta, é uma malha fina, assim, gente. Não é uma malha boa, não, tá? É uma malha fininha e eu só comprei mesmo porque eu gostei dessa estampinha de camuflado. Na verdade, tem outros tipos de camuflado que eu acho mais legal, mas no momento só tinha esse. E eu achei legal pra trazer alguma coisinha pra vocês com essa estampa. Espero que vocês gostem. Bora lá começar então o nosso conjuntinho. Pra fazer esse conjuntinho, eu vou usar os meus moldes. Mas se você não tiver molde, você pode utilizar um outro short como molde e outra blusinha também como molde. Vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês alguns vídeos meus que eu utilizo roupas como molde e não o molde em si. Porém, se você quiser adquirir esse molde aqui, você pode comprar do tamanho 34 até o 42. Eu tô disponibilizando pra vocês comprarem com frete grátis na minha loja. Ele chega prontinho pra você usar, tá bom? Não é molde digital, que você tem que depois imprimir, etc. Vai chegar prontinho pra você usar, baratinho, com frete grátis. Beleza? Bora começar então. Esse short aqui, gente, esse molde, fica um shortinho não muito solto e nem muito coladinho. Fica um shortinho com uma medida que eu gosto bastante, não fica muito solto, nem muito coladinho. E acho que é isso. Vou cortar aqui a minha parte das costas. Agora eu vou cortar aqui a minha blusinha, já posicionei o meu molde no meu tecido dobrado. Esse aqui é o molde de uma blusinha de alcinha. Então, você pode utilizar uma outra blusinha de alcinha como molde, tá? E se você quiser comprar esse molde aqui, tá à venda na minha loja. Cortei aqui minha parte da frente, agora vou cortar a parte das costas, porque esse molde acompanha frente e costas. A minha blusa, a parte da frente dela pro lado avesso, porque eu vou fazer minhas pences. Aqui tem a marcação da pence. Quem acha difícil fazer pence, não precisa fazer, tá? Então aqui a marcação das pences. Só pegar essa parte aqui que tá marcada, dobrar, costurar na marcação. Outro lado é a mesma coisa. Eu vou dobrar e costurar aqui na marcação para fechar minhas pences. Depois que eu fechei minhas pences, vou pegar minha parte das costas, colocar lado certo com lado certo. Agora eu vou fechar aqui as minhas laterais. Fiz aqui minha costura, passei a costura reta e já também dei meu acabamento no zigue-zague. Agora eu vou virar aqui pro lado certo para mostrar para vocês como que já tá ficando minha blusinha. Olha só as costas, parte da frente, como tá ficando. Agora vamos dar o acabamento aqui nos nossos decotes. Eu vou fazer uma barrinha só, uma dobrinha e um... É como se fosse uma barra, tá, gente? Uma dobrinha e uma costura aqui na parte das costas também. Uma dobrinha e uma costura. Depois que eu fiz o acabamento aqui do meu decote, agora eu vou fazer o acabamento aqui das laterais. É uma barrinha da mesma forma, vai chegar na lateral, você vai dobrar, vai continuar até chegar aqui. Então vamos fazer isso desse lado e depois vou fazer a minha barra aqui embaixo já também, uma dobrinha para dar o acabamento aqui embaixo também. Depois que eu fiz aqui os acabamentos das laterais e a minha barra, minha blusinha tá praticamente pronta. Peguei dois pedacinhos desse elástico roliço de 30 centímetros para fazer as minhas alcinhas e eu vou colocar aqui então as minhas alcinhas, ó. Só dar alguns pontinhos. Meu cropped aqui já tá finalizado com a alcinha, agora vamos para o short. Peguei aqui a parte das costas do meu short com o lado certo virado pra mim. E agora peguei a parte da frente do meu short. Vai ser frente e costas. Você vai colocar lado certo com lado certo. E a primeira coisa que eu vou fazer é fechar a minha perninha aqui. Com as outras duas partes vou fazer a mesma coisa. Depois que eu fechei aqui as perninhas do short, eu vou abrir dessa forma. Essa aqui é a parte do meu gancho. Vou pegar a outra parte, vou abrir aqui. Estampa com estampa, essa costura do fundinho eu vou unir com a costura da outra parte. E agora é só passar uma costura aqui, fechando o gancho do short. Depois que eu costurei o meu gancho, já fiquei com esse resultado aqui no meu short. Eu lembrei que eu vou fazer pences na parte das costas do meu short. Então eu fiz aqui a marcação das minhas pences.
Caso você for fazer pence, é só você fazer igual eu te mostrei como que eu copio as pences do molde pra fazer a blusinha, tá? Então, da forma que eu fiz a pence na blusinha, você vai fazer aqui no seu short. Só copiar a pence. Se você não quiser fazer pence no short, não precisa, porque esse modelinho aqui a gente vai franzir com o elástico que vai ser colocado no cos. Então, vou fechar aqui minha pence e já volto pra continuar. Depois que eu fechei aqui minhas pences, eu vou posicionar o meu short como se ele estivesse pronto, porém com o lado avesso pra fora. Pronto, ó, meu short tá no formatinho de short, só que as laterais estão abertas e a gente vai fechar as laterais agora. Então eu vou colocar aqui, ó, passar a costura aqui e aqui a mesma coisa. Fechei minhas laterais, agora eu vou fazer a minha barra aqui na parte de baixo, só uma dobrinha. E aqui na parte de cima também vai ser uma barra, porém vai ser uma barra mais grossa pra gente conseguir passar um elástico. Então vai ser uma barra assim, ó, de uns 2, 3 dedos, dependendo da largura do elástico que você for colocar. Como eu vou colocar um elástico bem larguinho, eu vou deixar aqui em torno de 3 dedinhos de largura a parte de cima do meu short, tá bom? Eu tô achando que eu vou colocar 2 elásticos ao invés de colocar um elástico grosso. Então não importa, tá? A diferença que vai ser é que eu vou ter que passar 2 costuras pra deixar um espaço pros 2 elásticos. Então eu vou pegar e fazer agora aqui a minha costura principal, deixando uma aberturinha de 2 dedos pra gente conseguir passar o elástico depois, tá bom? Passei então minhas 2 costuras aqui na parte de cima, deixei uma partezinha com uma abertura para passar os meus elásticos que eu peguei com a medida adequada para minha cintura. Vou passar com a ajuda de um alfinete aqui por dentro agora. Depois que saiu aqui pelo outro lado o outro pedaço do elástico, é só costurar. Colocar os 2 juntinhos e costurar. Depois eu vou passar o meu outro elástico aqui na parte de cima e vou fazer a mesma coisa. Meu short tá aqui praticamente pronto, então tem mais um detalhezinho que eu vou fazer. Essa parte que ficou aberta, que foi por onde a gente passou os elásticos, você vai continuar a costura pra fechar, pra não ficar essa abertura aqui. E pra finalizar, eu peguei essa cordinha e eu vou só passar uma costurinha dela bem aqui no meio, só pra deixar esse detalhezinho aqui na frente do meu short. E esse foi o resultado do meu conjuntinho. Fica aí até o final do vídeo pra ver como ele ficou no corpo. Se você gostou, deixa o like, se inscreve e bora ver como ficou no corpo. Música.